Capricórnio, reta final de 2023, seja bem-vindo à sua leitura, é leitura geral, atemporal, coletiva. Se você é novo por aqui, ainda não me conhece, eu me chamo Leonardo e você está aqui no canal Louco Tarô. Seja bem-vindo, quero convidar você a se inscrever, curtir, comentar e também compartilhar. Nessa leitura veremos, Capricórnio, como está a sua energia agora nessa reta final de 2023, o que a espiritualidade ela pode trazer para você aqui de conselho, caminho, direcionamento nessa reta final aí. Mas é uma leitura onde a gente vai pegar mais a sua energia, né, para ver como que você está agora nessa reta final aí de 2023, tá? Lembrando que é uma leitura geral, nunca force nada na sua energia, pega para você somente aquilo que ressoar, certo? Então vamos lá. Capricórnio, por favor, espiritualidade da luz, como que está Capricórnio energeticamente nessa reta final de 2023? Vem para você, Capricórnio, a carta do crescimento, né? Que tem uma bela de uma flor desabrochando aí na sua vida. Você tá percebendo agora, Capricórnio, nessa reta final de 2023, que você cresceu muito esse ano, né? E aí eu tô me lembrando de uma coisa aqui que é o seguinte: esse ano, inclusive, nas leituras de Capricórnio, a gente viu muito sobre uma questão de fato de crescimento. Então perceba uma coisa, Capricórnio, na sua leitura, que é o seguinte: talvez alguns de vocês que estão chegando aqui nessa leitura, mas você acompanhou durante o ano as leituras aqui do canal, você está tendo essa consciência agora do quanto você evoluiu nesse ano de 2023. Então você percebe uma coisa: eu estou desabrochando, eu estou crescendo, mas até aqui em dezembro, ou até lá o dia 31 de dezembro de 2023, eu percebo de fato o quanto eu cresci, o quanto eu evoluí, o quanto eu desabrochei, o quanto novas raízes eu estabeleci na minha vida. Eu não vejo aqui, Capricórnio, quem somente em uma área, tá? Porque a nossa vida, ela é uma conexão, né? Então, se eu cresço numa área, a outra área também ela será atingida de alguma forma. Mas é que talvez, né, a cor verde ela vem trazendo até mesmo a questão da sua saúde. Talvez você tenha cuidado mais da sua saúde esse ano de 2023, mas ela me fala da questão do plantio também. Então, muita coisa, Capricórnio, você colheu. E aqui vale a pena a gente ressaltar uma coisa, que é o seguinte: não foque agora nesse final de ano naquilo que de repente você não conseguiu materializar. Foque no seu crescimento, no que você se No, aonde você cresceu, aonde você desenvolveu, aonde você deu frutos, aonde você desabrochou. A sua energia, Capricórnio, ela está vibrando através disso, do seu crescimento, do seu mérito, das suas vitórias, das suas conquistas, né, do que você passou até aqui. Aqui essa flor, ela não está diminuindo, ela não está murchando, né? Ela não está ali com falta de água, com falta de adubo, com falta de terra. Muito pelo contrário, né? Ela está desabrochando, ela está evoluindo. E assim eu vejo, Capricórnio, que você termina o ano de 2023 sabendo o quanto você cresceu, o quanto você evoluiu. E o seu crescimento, Capricórnio, ele é visível aos olhos de outras pessoas. Então você pode esperar também aí as pessoas vendo o quanto você cresceu, o quanto você evoluiu. E preste atenção em uma coisa aqui que eles estão falando para mim nesse momento, que é o seguinte: eu não estou falando aqui somente de matéria, tá? De dinheiro, de trabalho, de conquista disso, de conquista daquilo. Até porque aqui a gente fala das coisas naturais da vida. Aqui eu falo principalmente de um crescimento a nível de maturidade, de aprendizado e de evolução, né? O quanto você não evoluiu esse ano aí de 2023? O quanto você não desabrochou em alguns aspectos da sua vida? Aqui eles me contam também, Capricórnio, do seguinte: nessa reta final, você percebe uma coisa, você se abriu para novas coisas, para novas experiências. Ah, Leonardo, mas eu quebrei a minha cara durante o ano, né? Eu me ferrei, né? Como muitas pessoas falam, eu me ferrei durante o ano, mas eu cresci. Eu evoluí. E é isso que importa, porque aquilo que deu errado para mim, aquilo que de repente eu achei que eu quebrei a minha cara, foi um grande aprendizado, foi de grande valia na minha jornada. Então esse crescimento aqui, eu levo ele comigo para o próximo ano. E eu não preciso mais quebrar minha cara, porque agora eu aprendi. Eu não preciso repetir determinados erros aqui, porque eu aprendi, e é uma vez só que isso aconteceu. Então aqui vocês estão de parabéns, tá? Eu ouço aqui da própria espiritualidade. Quem está dentro dessa energia, quem se conecta com a mesma, está de parabéns, ó. E você se sente, o fundo de deck aqui de vocês, você se sente, Capricórnio, protegido.
Você criou um elo aqui com o espiritual esse ano, né? Não sei se você se dedicou mais à sua espiritualidade, se você trabalhou mais aqui o seu espiritual, mas aqui eu vejo que você fechou com a espiritualidade, né? Você fechou com os seus guias, com os seus mentores, e você entende agora, você tem essa consciência do quanto você cresceu, do quanto você evoluiu. Exatamente. Reflexão, criatividade e isolamento. Aqui você até pode ter passado aí, Capricórnio, em 2023, por um período de solitude muito grande, né? Onde você se sentiu sozinho, você percebia que era você e você mesmo por você e a espiritualidade ali, mas talvez uma certa falta, né, de companhia física, mas você percebe o quanto você teve esse crescimento nessa solitude, porque você entende uma coisa também, né? Não é o outro, não é o outro que vai me mudar, né? Eu posso me mudar, eu posso evoluir, eu posso me modificar. E é que eu vejo que você entrou dentro dessa energia. E tem mais aqui para te dizer, Capricórnio. Essa carta ela fala de colheita, né? Então tem uma colheita para você também. Tem colheitas no plural aqui para você nesse final de ano, tá? E colheita de todos os tipos: material, emocional, espiritual. A flor ela fala de paz, de tranquilidade. Então é essa forma aqui que eu vejo que você termina o ano. Veja a leitura lá de retrospectiva, tá? De 2023, que já tá aqui no canal também. Para você ver nessa opção que você escolheu, bate aqui inclusive com essa energia aqui da sua leitura, tá? Vamos ver o que mais com o tarô. Capricórnio, por favor, espiritualidade, o que mais aqui nessa reta final, juntamente com essa energia principal que eles estão vibrando nesse momento. Capricórnio, por favor. As de ouros. Olha, Capricórnio, para alguns de vocês aqui, essa colheita ela é material. O As de ouros, ele pode falar de recebimento de valores. Ele pode falar até mesmo dentro, né, combinado aqui com essa energia de vocês, pode falar que você está fazendo uma mudança aí de casa, adquirindo um imóvel, seja ele alugado, seja ele comprado. Ou você tem essa vontade, né? Porque o crescimento com o As de Ouros é assim: agora eu enxergo o meu potencial. De repente eu tinha medo de alugar um imóvel mais caro, né, para quem mora de aluguel, de adquirir um imóvel aí que eu queria, que eu gostaria. Mas agora eu vejo o quê? O meu potencial. E o As de Ouros, Capricórnio, junto com essa carta aqui de vocês do crescimento, ele é o quê? Uma nova semente que você está plantando. Então, além de você ter as suas colheitas também, agora nesse final de ano aí você está fazendo os seus plantios. Mesmo que seja simbolicamente falando, você está colocando a semente embaixo da terra. Ah, mas ela vai brotar só em 2024. É sobre isso. Tudo tem o seu tempo de maturação, né? Então, aqui você pode colocar a semente agora e ela vai dar os seus frutos aí mais para o próximo ano, porque essa leitura também ela é fechada aí até o final desse ano de 2023, né? Então aqui tem coisa boa aí para vocês, ó, 10 de ouros querendo se manifestar aqui. Pode haver alguma conquista familiar, tá? Aqui tem algumas pessoas que assim, você está adquirindo algo novo para dentro da sua casa. Ou se não é um imóvel, de locação ou de venda, né, de compra e venda, tem algo novo aqui que tá entrando para você na matéria. Algo que você pega, que você apalpa aquilo ali. Um presente, né? Porque o As de Ouros, ele pode ser algo dado também por alguém. Ou por você mesmo, né? Você se auto-presenteando aí. Utilize, Capricórnio, a cor verde, tá? Nessa reta final aí, se você quiser, né? Seis de Espadas. Tem alguém aqui mudando de casa. Talvez você esteja conectado, conectada com a leitura de Dona Maria Padilha, que a gente colocou aqui no canal nesse mês de dezembro. Dá uma olhadinha lá, vou tentar deixar aqui em cima nos cards também, mas dá uma olhadinha nas leituras intuitivas de 2023. Se eu não me engano, foi a penúltima ou a última que a gente postou aqui. As de Ouros com Seis de Espadas, aqui tem uma oportunidade de mudança de casa. Seja compra e venda ou seja locação. Ou uma viagem que você vai fazer devido ao quê? A uma colheita que você tem.
Aqui eles estão falando também, Capricórnio, o seguinte: para quem não é essa energia, o que que acontece? As de ouros e seis de espadas. Você entende aqui que você pode mais. Nesse final de ano você tem essa consciência, mesmo que assim, ah, Leonardo, tá acabando o ano, né? Não vou querer fazer essa mudança agora, eu vou esperar, já gastei muito, ou vou ter que comprar alguma coisa, receber família, né? Fazer isso, fazer aquilo, eu vou deixar para ano que vem. Mas conscientemente falando, você sabe que você pode mais. As de ouros com seis de espadas é uma mudança de pensamento aqui. É uma mudança de percepção. É uma mudança, é um acesso mental na sua energia. Onde você percebe que você pode mais aí para o próximo ano. Mas que tem gente aqui viajando, mudando, tem. Que mais, por favor, espiritualidade? O Hierofante, que aqui é o sumo sacerdote. Olha, pessoal, não sei para quem vai essa leitura, quem vai se identificar com a mesma, mas aqui tem uma entrega de chaves. Não tem jeito, eu tô tentando, né, explorar um pouco mais a leitura de vocês com o que eles estão trazendo aqui para mim, mas eles estão dizendo a mesma coisa. É como se o seu ciclo, em algum lugar, ele se finaliza. Eu não sei se você tá de mudança aqui de casa, né, se você tá de viagem aqui, porque isso pode ser uma chave de um hotel, né, de uma pousada também. E assim, o importante aqui é uma coisa, tá? Você, isso, na verdade, tem um propósito na sua vida, porque o Hierofante não é simplesmente uma entrega de chaves ou pegar uma chave. O Hierofante é um arcano maior, né? Então, tem um movimento. Entendi, eles falaram aqui agora. O que que acontece, Capricórnio? Tem algum movimento aqui que você vai fazer, tá? Para alguns ou para a maioria de vocês, que assim, vai tirar você da sua rotina ou da sua realidade e vai trazer essa energia aqui para sua vida. Então, por exemplo, você que iniciou essa leitura e está aqui até agora, mas não está se identificando com ela, isso aqui ainda chega para você. Porque isso aqui é consciencial. Então, por exemplo, desde julho eu já tinha uma viagem marcada. Ou desde setembro eu já ia mudar de casa. Agora eu mudo. Quando eu mudar, eu me estabilizar na casa nova, ou chegar lá naquele hotel, naquela pousada, eu vou entender assim: poxa, ano passado eu nem consegui fazer metade do que eu fiz esse ano. Nem essa mudança e nem essa viagem. O quanto eu cresci. O quanto eu evoluí. Agora eu entendi aqui a sua leitura. Não cancela, tá? O que a gente já falou anteriormente, mas aqui para quem não é, para quem não estava se identificando com essa energia agora, até porque é algo que vai até o dia 31, né? Isso vem depois desse movimento aqui. Então, por isso que eu tô te falando, o Hierofante é algo a mais. O Hierofante é uma energia do propósito, né? Da onde tem um motivo, tem uma razão, tem um porquê. Então, assim, não deixa de fazer, Capricórnio, esse movimento aqui. Porque você alcança algo que vai te dar essa virada, que vai te dar essa energia. Aqui pode ter alguém fazendo uma viagem sonhada, né? Ah, no passado eu queria ir para Maldivas, eu não consegui, né? Muito bom. Mais uma, por favor, espiritualidade. Capricórnio. Aqui tem uma colheita de frutos. Ó, seis de copas, e você tentou de fato fazer isso no passado, né? Por mais que eu dei um exemplo aqui para vocês, o seis de copas ele me fala sobre isso. Ou você está realizando esse ano, esse final de ano, um sonho aqui de infância, ou um sonho de família, um sonho que você, as pessoas da sua família aqui também tinham. Tem pessoas aqui viajando para algum lugar de litoral ou de natureza. Por isso que aqui tem o verde, né? Só mais uma espiritualidade, a gente vai ver qual é a afirmação final aqui para vocês. Tá? Essa leitura, Capricórnio, ela vem para ver como que tá a sua energia, né? Que você não tá errado em relação ao que você tá pensando, o que você tá cogitando. Vem trazer para você essa compatibilidade com a sua energia, tá? E um As de Copas. Aqui só tem carta positiva na leitura de vocês. E isso vai te trazer, Capricórnio, ó,
Um ás de copas. O que é o ás de copas? É a alegria, a felicidade, o transbordar do cálice, né? Aquele prazer, aquela. Nossa, eu tô aqui, eu cheguei aqui, eu tô aqui nessa casa, nessa viagem, nesse local, com essas pessoas, nesse relacionamento, nesse trabalho. Eu cheguei aqui. Eu vejo você muito feliz aí. Certo? Muito bom. Vamos ver para você então, Capricórnio, uma afirmação de transmutação. Essa afirmação vocês podem deixar ela aqui abaixo nos comentários, tá? Capricórnio, por favor, espiritualidade, qual a afirmação de transmutação nessa reta final de 2023? Vem para você, Capricórnio, duas afirmações e eu vou aceitá-las, tá? A primeira delas é a do perdão e a segunda é a da mudança. Então, a do perdão é a seguinte: eu tenho consentimento de que. Tá, eu tenho consentimento de que guardar ressentimento bloqueia o fluir da minha vida. Eu tenho consentimento de que guardar ressentimento bloqueia o fluir da minha vida. Alguns aí precisam liberar, né, essa energia. A mudança. Eu entendo que nada cresce, olha só. Eu entendo que nada cresce ou se desenvolve sem movimento. Aqui tem um movimento, pessoal, não adianta. Tem um movimento aqui na sua vida, né? Então eu entendo que nada cresce ou se desenvolve sem movimento, certo? Capricórnio, então é isso que eu tenho para vocês. Gratidão pela sua presença. Namastê e até a próxima leitura.